mas o Bayern vem forte. A arma secreta dos alemães para vencer o PSG na final. Arthur bate Ferrari no poste, provando que não é tão bom volante assim. Corinthians finalmente fecha name rights da arena, mas ninguém acredita. E os melhores piores tweets da semana na Footland. Eu sou César Cartum e esse é o F4 News, seu resumo de notícias futebolísticas da semana, com 20 centavos de opinião sem nenhuma confiança, igualzinho o Diego Souza quando encontra o Cássio. Mas antes, já sabe o que eu vou falar, né, mano? Deixa o like aí, caralho, tá fazendo nada mesmo. Domingo tem JBL com Juliette, graças a Deus. Depois de bater o Bragantino da Alemanha por 3-0 com gols do brasileiro voador Marquinhos, do mais fake jogo de Série B chovendo, Di Maria, e do Bernat, não o Alegria nas Pernas, o outro, o PSG chegou à primeira final de Champions League da sua história e tá a um joguinho de deixar a bola já inchada do menino Ney ainda mais dourada. Porém, antes de ligar a JBL no máximo, tem que ganhar do Bayern de Munique, né? Que tá louco pra trocar o funk da caixinha de som do Neymar por essa música aí. Eu já achei melhor que a música da Luísa Sonza, pra ser bem sincero. Mas falando em Oktoberfest, eu sou fã dessa festa, mas tenho que confessar que tá cada dia mais difícil de odiar o Neymar, né, cara? Boa, moleque! Bayern de Munique treina bem contra o Lyon e tá pronto pra mais uma final de Champions. O pentacampeão de Champions League Bayern de Munique venceu por 3-0 o esforçado Lyon da França na outra semifinal da Champions, sem sujar muito o uniforme, né, pra ser bem sincero, com todo respeito aí ao Juninho Pernambucano. A única preocupação na real do time alemão em todo o jogo foi desencantar o centroavante Lewandowski, que finalmente conseguiu meter um golzinho de cabeça no final do jogo, diferente do menino Ney, que tá deixando tudo pra final. Assim esperamos. A secada do Neymar no seu adversário pelo prêmio de melhor do mundo desse ano vinha dando certinho até o finalzinho do segundo tempo, mas ele teve que deixar um pouquinho de lado o boneco de vodu do polonês pra tirar uma água do joelho e quando ele voltou, tava 3-0 com um gol do Otto. Agora resta esperar o domingão cheio de Heineken na cabeça pra ver quem leva a orelhuda pra casa. Aliás, deixa o seu palpite aí pro jogo da final aqui nos comentários e caso você acerte ou erre miseravelmente, eu divulgo aqui no próximo vídeo, certão? Eu já adianto que pelo lado torcedor, sou PSG desde pequenininho nessa final, mas eu tô ligado que o Bayern de Munique tem uma arma secreta pra ganhar dos franceses, que é a escalação, a possível escalação do goleiro do 7-1, Júlio César, pra comentar o jogo. Se isso acontecer, meu irmão, não tem Mbappé que resolva. Fica a dica aí pro esporte interativo, hein, meu? Acho melhor não arriscar. Arthur bate Ferrari no poste e prova que não é tão bom volante assim como dizem. O volante brasileiro ex-Grêmio, agora também ex-Barcelona, Arthur, saiu para comemorar o fato de não ter sido escalado para jogar os 8-2 contra o Bayern de Munique e colidiu sua modesta Ferrari contra um poste nos arredores de Barcelona. Como já era esperado, o exame de bafômetro comprovou que mesmo sem ter jogado, o Arthur também estava com umas 8 na cabeça. Todo mundo bebe e dirige. Não adianta. Por sorte, o acidente não teve maiores consequências e só serviu mesmo pro Arthur chegar com a moral lá em cima no seu novo clube, a Juventus. Tá de parabéns, Arthur, hein? Só que não. Corinthians finalmente fecha o name rights da arena, mas ninguém acredita. O craque Neto anunciou essa semana no seu programa de fofoca da tarde que o Corinthians finalmente tinha conseguido empurrar a naba da dívida da arena para uma conhecida multinacional que inclusive já tinha patrocinado o clube num passado não tão distante, pela bagatela de 400 milhões de talquê. Por sua vez, o também comentariano Chico Lang cravou que o Corinthians tinha vendido o nome do estádio sim, só que para a Amazon, que, como a gente bem sabe, nunca patrocinou o Corinthians na vida. Então resta saber agora qual dos dois tá falando merda. O fato é que a torcida já foi tão iludida com essa história de name rights da arena que preferiu não acreditar em nenhum dos dois enquanto não vê tatuado na fachada do estádio o nome da firma salvadora da pátria. Errado não tá.
Porém, num furo de reportagem, esse programa pra lá de investigativo conseguiu imagens exclusivas da Arena, já com o novo nome aplicado pra fiel já ir se acostumando. Veja! E falando em comentarista imparcial, vamos agora à leitura dos melhores piores tweets da semana na Futileia, começando aqui pelo arroba Rivanzan, que mostrou toda a coerência das análises sempre bem-humoradas do Mauro César Pereira. Não tem como levar o Mauro César a sério, é um torcedor, segundo ele, fazendo cosplay de jornalista esportivo. Aí ele mostra aqui, às 23h59, Corinthians vai repetir a postura em outros jogos? Mauro sobre 3x1 do Corinthians no Coritiba com 10 com 1 a menos desde os 15 minutos. Esse jogo é café com leite, não vale a avaliação. Já à meia-noite, um minuto depois, para Mauro, Flamengo fez jogo bem aceitável contra o Coritiba, apesar dos gols perdidos. Pois então. Já o arroba Barões da Pisadinha revelou com exclusividade a inspiração para o conceito animal da nova terceira camisa do Inter. Adidas se supera a cada dia. Eu achei da hora, na real, velho. Se vier com cheirinho de baconzitos, então, mano, vai vender que nem cloroquina. E a arroba Samanta, por sua vez, revelou a tecnologia utilizada pela fornecedora de material esportivo do Cruzeiro na confecção da terceira camisa. Pegaram uma camisa de tie-dye e só colocaram o Adidas. KKKKK infinito. É verdade, mano. É muito pesquisa envolvida, né? Tem que respeitar, mano. Essa aqui, numa feirinha hippie em São Tomé das Letras, virava tendência. Se vier num combo, então, com um colar de coco e um garrafão de 5 litros, uma pulseirinha da Jamaica, não tem pra ninguém. Fica a dica aí pro marketing da Adidas pra já fazer o kit. Ai, o design é a ciência de enganar trouxa, né? Vamos combinar. E o nada clubista arroba talismã da Fiel fez uma síntese perfeita da filosofia de trabalho do Fernando Diniz no São Paulo no calor de mais um empolgante empate em casa contra o Bahia, minha porra. Diz ele aqui, se o Diniz fosse médico, o paciente morreu, mas a cirurgia foi um sucesso. Lembrando que até o Diniz está empregado e você continua aí na informalidade. E sempre preocupadíssimo com o insucesso do co-irmão São Paulo Futebol Clube, é que eu me despeço desejando uma baita de uma final de Champions pra você e pro menino Ney, né, cara? Que tem a chance de dar uma vingada de leve no 7x1 que tá tatuado na alma de todo mundo que gosta de um jogo de bola aqui nesse país. Ah, e sempre lembrando que educados deixam like antes de sair do vídeo, beleza? Tamo junto, mas sem aglomerar e até semana que vem!